TV Paraguaçu vem falar para você que adora uma comida caseira especial. Nós estamos aqui no restaurante Terceiro Tempo, que há 4 anos em Paraguaçu Paulista oferece o melhor tempero, o melhor sabor para a população de Paraguaçu e também da nossa região. E quem vai explicar para a gente um pouquinho sobre isso é a Juliana Bulhões, ela que é a proprietária aqui. Juliana, explica pra gente o que as pessoas podem encontrar no Terceiro Tempo, qual que é o horário de atendimento, quais são as refeições oferecidas aqui. Sim, a gente tem aquela comidinha caseira especial, com sabor de temperinho de mãe, e são de segunda a sábado, do horário de atendimento das 11 às 2h30. Agora o Terceiro Tempo também está voltando a oferecer a janta, né? Que é um diferencial, sim, aqui em Paraguaçu. Estamos oferecendo janta com espetinhos também, de segunda a sexta, tá? Do horário, o jantar é do horário das 7 às 10, aquele jantarzinho especial. Pra quem gosta daquela comidinha mesmo, com gostinho de comida, sim, feita em casa, né? Comidinha de mãe. E quais são aí as opções que as pessoas encontram ao longo da semana? Cardápio variado, de segunda a sábado. Tem o fixo na quarta e no sábado, que são feijoada. Que tem bastante acompanhamento. Agora, Ju, por conta da pandemia, o self-service ele não está sendo oferecido, sim, né? Quais são as opções? Estou servindo o prato feito e o comercial. É muito bom, bem servido. E para quem quer levar para casa a comida do restaurante? Sim, tem a marmitinha. Tenho vários tamanhos de marmita. Bem servido também. E o cardápio variado semanal. Tá aí, pra você que quer se alimentar bem, que gosta daquele temperinho especial, com gostinho de mãe, gostinho de vó, vem até o Terceiro Tempo, Ju, qual que é o endereço, ou pra quem quer pedir a marmita, qual que é o telefone? O endereço é na Avenida Siqueira Campos, 2219, o telefone é 18 99786-3195. É isso aí, vem até o Terceiro Tempo e garanta aquela comida especial, aquela refeição balanceada para sua vida, para sua família.